Com essas alianças, você tem declarado publicamente que a Tatiane é sua esposa, sua legítima esposa. Entre todas as outras mulheres, você a escolheu para ser a sua companheira. Mantenha sempre essa fidelidade. O importante é que o amor de vocês não são expressados por palavras ou por gestos, letras, mas aquilo que vocês guardam no coração de vocês. Essas alianças representam a autoridade que você transfere a Tatiana, declarando publicamente que ela é sua esposa. Por isso, Rodolfo, você pretende amar, cuidar e respeitar a Tatiane diante dos seus semelhantes e tendo-a como a sua esposa escolhida entre todas as outras mulheres? Você pretende respeitar, cuidar e amar o Rodolfo, honrando perante os outros homens e sendo fiel a Deus e ao seu esposo? Vocês possam manter sempre essa juventude do amor de vocês de hoje. E que vocês possam cuidar que o relacionamento e a união de vocês seja como a cor representa, a leveza. For a thousand years, I love you forever.